Todo final de semana você pode acompanhar de perto os eventos que são notícia em Santos e região. Nossa revista eletrônica fala sobre esporte, moda, gastronomia, entretenimento e muitas novidades. Vem com a gente. Nosso ponto de encontro é todo sábado, às 10 para 7 da noite, aqui na TVB Band Litoral.